A minha ilusão de Genaro Rego Nunes. Na noite de Natal eu rezei tanto, fiz tanta promessa pro meu santo, e na verdade rezei com muita fé, pedi saúde pra mim e pra família, felicidade pra mulher e pra fia, e me agarrei com Papai Noé. Achando um pouco aquilo que pedi, eu fui me espalhando sem ter consciência, e louco de ambição a resolvi, pedi um pouco de inteligência. Não ficou nisto só, não ficou não, e só me queixo da marvada da ambição. Pro que tendo a usura me ruê, achei de pedir mais um bocado, e pedi não sei cuma nem pro quê, pra ser um rico ou arremediado. Julguei que as duas coisas reunidas a resolvia o que chamo minha vida. Essa história um tanto complicada. Pensei que possuindo algum dinheiro eu podia correr o mundo inteiro e deixar de banda a minha enxada. Pensei também da vida fazer troça e na alegria de deixar a minha roça. Eu pensei, deixa eu logo confessar no meu jeito de não trabalhar. Confiado num velho, eu me deitei, meus tamancos na porta coloquei, para ser colocado meus presentes. E quando a levantasse bem cedinho, eu a vera de rir do meu vizinho, pois eu era rico, inteligente. Não pude dormir e esperei, e o tempo da espera eu nem sei. Quando os galos foram amiudando, eu da velha tarimba fui sartando. Pra olhar meus tamancos lá na porta, risquei um fosco e os tamancos oiê, vendo o vazio virei e revirei, só encontrando uma esperança morta. O coração cá no peito se trancando, avisei ter vontade de chorar, e escutei minha boca perguntando: O tá Papai Noel, onde é que está? Fora de mim, partido de emoção, me abracei com a minha ilusão. E sei que a ilusão também chorou. Depois, na vida, eu fiquei pensando, e na mentira fui acreditando, porque Papai Noel me enganou. www.poeteiro.com